você. Hoje eu quero apresentar para vocês um novo cantinho de brinquedos da Alice. E vocês vão dizer, meu, esse já é o, acho que o terceiro vídeo é relacionado a cantinho de brinquedo, a caixas de organizadores de brinquedo. Eu até vou deixar no card aqui todos esses vídeos. Vamos dizer que é a louca do cantinho do brinquedo, a louca da organização aqui. Então, até uma dica legal pra você é mudar um pouquinho esse cantinho do brinquedo deles, cantinho de atividade, do que você chama aí. É porque fica até legal, porque eles pensam, ah, que novidade, é diferente, tá diferente. É que nem quando a gente muda a casa da gente, porque ali é o cantinho deles, né? É, quando a gente muda a casa da gente, ai, que gostoso que tá agora, tá diferente, né? Então, eu até mudei a sala aqui, até tô pensando, nossa, que gostoso que ficou, tá diferente. Parece até que tá em outra casa, né? Mas tudo isso, se é possível mudar, né, se é possível fazer. Então é isso, vamos lá ver comigo? Então, olha só como é que ficou o novo cantinho. Ele é aqui na sala. É, eu mudei, antes eu tinha a televisão aqui nessa parede. E aí, eu quis mudar um pouquinho pra deixar mais espaçoso, assim, todo espaço, e mudei que antes o cantinho do brinquedo dela era atrás do sofá e ficou pro ladinho de cá. Como tem todo o tapete aqui, eu coloquei os tapetes de EVA nela só ao redor, aonde não tinha, onde não ficava, não pegava o tapete, né? Ficava chão ainda, então eu coloquei aqui. Aí a mesinha dela fica aqui no meio, porque também às vezes no café da tarde a gente toma café aqui na sala, então ela já senta aqui. Coloca um pouquinho mais perto do sofá. Aí fica todo aqui esses tapetinhos. Ali tem... aqui tem umas almofadinhas pra ela sentar. E aqui tem os brinquedinhos delas. Como eu falei pra vocês nos outros vídeos, eu vou deixar tudo no card aqui do lado. E aqui tem os brinquedinhos menores, que eu seleciono assim pra ficar tudo diferente. Então ela abre aqui e brinca. Aqui tem as bonequinhas, que ela gosta bastante, que são as de bebê. Aqui eu deixei o carrinho dela. E aqui nessas cadeirinhas tem aqueles brinquedinhos que já vem, né? Então eu deixo selecionadinho também. Então quando ela brinca com aquele, ela devolve ali, tudo organizadinho. Aqui tem até um cavalinho aqui a mais. Tem outro cavalinho ali, ela ama cavalo. E aí ficou assim, esse espaçozinho. Aqui, virando aqui, ó, tô fazendo bem devagarzinho, o resto dos brinquedos eu coloquei lá no corredor. Como eu falei pra vocês em outro vídeo, eu tenho um corredor bem largo. E esse corredor eu quero preencher de atividades. Então, aqui é o balcão de atividade dela, que é um rack antigo. Então, tá todas as atividades aqui. Aqui tem uns calçadinhos, bolsa de sair. E aqui do lado, ó, deixa eu virar um pouquinho pra cá. Ó, tem mais atividades. E aqui eu comprei esses cestos aqui, que são cestos de roupa suja. Tava R$ 9 no Walmart, no Big. E então eu comprei dois, que daí dá pra visualizar mais ou menos o que tem dentro. E aí também, seguindo aquela mesma sequência que eu tinha, bonecas num cesto. E aqui os outros brinquedos maiores. Até comprei um avião, que ela gosta de avião. E ali eu coloquei já uma atividade que eu mostrei pra vocês no vídeo passado. Eu vou deixar também o link aqui pra essa atividade. Vou deixar o link pra outras atividades também que eu criei, que tem aqui nesse balcão de atividades. Então, gente, eu vou preenchendo aqui o corredor e vai ficar cheio de atividades. Daí essa visão que tem aqui e ficou bem legal. Então é isso, eu espero que vocês tenham gostado dessa ideia. Que fofinho. A Alice já tá lá. Já pegou. Acordou agora, né, filha? Esse aqui. Esse aqui é o número 5? Ó, vou mostrar pra eles. Esse é o número 5? Viu? Pra buscar outro? Sim. Agora que ela viu a atividade, porque ela acordou agora e eu coloquei agora pra ela. Pra mim até poder gravar o vídeo e mostrar pra vocês aonde que ficava ali, que vai ficar, né, as atividades que eu já tinha até comentado com vocês. Lá vem ela, vai trazer mais. Então é isso, eu espero que vocês tenham gostado do vídeo e gostado dessa ideia legal, né, Alice? Fala, se inscreva aqui no canal.
deixe seu comentário aqui embaixo, como que é o cantinho de brinquedo aí de vocês. Gente, tem um link aqui também pra fanpage lá no Face. Curte lá a fanpage, me chama lá pra conversar. E sabe, você pode mandar foto aí do seu cantinho também pra gente dividir, pra me conhecer um pouquinho de vocês também. Tem um link também aqui pro blog. Lá também eu posto coisas relacionadas aqui ao canal. Gente, não esquece de deixar um curtir aí. Curtir pra me ajudar a divulgar esse vídeo, compartilhar nas redes sociais. Grande beijo, até o próximo vídeo. Tchau! Fala tchau, filha!